Enchi os olhos d'água. Tá achando bonita a casa? Tô. Ficou feliz que agora Sirrão tá com uma casa bonita? É melhor do que tá numa casa caindo em cima dele. Cai, não cai, a casa tava. E agora não vai cair mais, né? É. Eu sei que é o melhor pra mim, mesmo sem entender. Deus, mesmo que eu não consiga entender e queira tudo do meu jeito, eu até choro e às vezes até chego a dizer: por que é que tem que ser tão difícil pra mim? Parece que é difícil só pra mim. Eu sei, teus pensamentos são mais altos que os meus, e o teu caminho é melhor. Você conheceu a história de Sirrão através das minhas redes sociais. O Sirrão que vivia nas condições desumanas na cidade de Alagoa Nova, na Paraíba. Sirrão que recebeu a ajuda de muitas pessoas do Brasil e do mundo. Sirrão que antes vivia numa casa sem portas, sem teto, com as paredes prestes a cair. Aqui foi construída a casa com a ajuda das pessoas de Alagoa Nova, empresários, a prefeitura, o prefeito e o povo. Hoje, Sirrão tem essa casa nova. Foi comprada também uma casa na cidade com a ajuda da vaquinha do Razões para Acreditar, para que o aluguel, os valores de dois aluguéis na casa da cidade possa custear as despesas do Sirrão. É, graças à reportagem da Nova TV que você fez, no dia seguinte eu vim aqui junto com o secretário de obras, secretário de ação social, secretário de administração, ver a situação de Sirrão, né? E muitos amigos me ligaram, né? João da Câmara do Vovô aqui, do parceiro dele lá do Natal, Naldinho da Fruta, Jair da Banana junto com o Racha dele lá do Brai, é, Toninho de Ali, pessoal da Madeireira, todos estão contribuindo, né? E o município já está entrando só com a máquina para planear o terreno, o restante é com doação da população de Alagoa Nova e de região. Agradecer também, prefeito, aos predeiros de Alagoa Nova que estão vindo gratuitamente trabalhar aqui para construir a casa do Sirrão. Rapaz, eu me senti emocionado, viste? Porque cada um de nós que tem um lá para morar, quando vê uma situação dessa do rapaz que a gente viu aqui, é de se comover. Quando eu vi nos grupos, em rede social em geral, no Facebook, eu me coloquei no lugar dele. Nem queria que um filho meu, um parente meu, estivesse no lugar dele. Aí eu me comovi e resolvi me ajudar. Tô feliz, tô muito emocionado de ver a turma, tudo feliz também. Tudo trabalhando animado, mesmo não recebendo nada, mas tá fazendo a caridade do ser humano também. Internet, aqui na minha casa eu botei essa cama aí. Aí, servi azar e tô vindo aqui. Você tô aqui, tô vindo tudo. Pra mim, mesmo sem entender. Comprei aqui pra plantar aqui no meu sítio. Isso é o futuro que eu falei depois. Mesmo sem entender, eu confio em ti. Mesmo sem entender, eu sei que é o melhor pra mim. Mesmo sem entender.